Rapaziada, hoje começa o Tectoy Day, um evento da nova fase, onde a Tectoy vai apresentar os novos produtos, né? E tá rolando um telão ali, eu vou mostrar pra vocês aqui o museu do videogame da Tectoy. Galera, o áudio, ele pode ficar meio mudo devido ao som, porque tá tocando som violento aqui. Então bora conhecer esse evento, ó. Olha que legal. Galera sentada ali, mano. Que demais, hein, mano? O evento da Tectoy, o bagulho tá estralando aqui em São Paulo, mano. E ó, olha o logo da Tectoy ali embaixo, ó. Da hora, hein, mano. A Tectoy vem fazendo história, pai. Vou mostrar pra vocês aqui o museu. Aqui tá o Mega Drive 2017, junto com o controle. Aqui vem um Dreamcast. Ah, existe, eu fiquei sabendo que existe um depósito. Alguns itens da Tectoy. Olha o controle do Dreamcast lacrado. Mano, tá muito som, tá muito barulho, mas não dá nada. Aqui, ó, o minigame do SBT, da hora, né, do Show do Milhão. Vem aqui, ó, um Pense Bem aqui. Nossa, agora tá uma barulheira do caramba, mano. Aqui, ó, nós temos os Mortal Kombat 3 e o Mortal Kombat... Não, aqui é o filme da Mônica, pensei que era dois Mortal. Ali um Zibel, que faz parte da história da Tectoy. Mano, o evento, ele tá lotado de gente, mano. Olha ali o Master System. Eu tô achando que essa música, ela vai dar direitos autorais, tá, gente? Se a música der direitos autorais, nós vamos lutar aqui, mano. Olha o Saturno com controle lacrado de época, mano. E outra, tem bastante informação, a gente descobriu bastante coisa nova sobre o novo videogame da Tectoy, linha automação. E, mano, só vamos, pai. Só vamos que, ó, ó que legal aqui, ó. As maquininhas, a Tectoy, ela é líder de mercado. Então, mano, tem muita coisa. Olha que da hora o terminal aqui, ó. Aqui os produtos Tectoy On da nova fase. Todos esses produtos, na verdade metade desses produtos tem review no canal do colecionador. Rapaz, eu queria muito uma régua dessa aqui, eu tô precisando, hein, mano. Alô, Tectoy, mano. Eles estão aqui, tá a linha Pense Bem, tá? Linha Pense Bem, tudo ali em cima, tudo certinho. Daqui a pouquinho a palavra com o presidente da Tectoy, mano. Aqui, ó. Linha de automação. Mano, olha o cenário lá atrás, que louco, borracha, ó. Deus, mano. Mano, eu vou lançar um, hein? Eu vou lançar um Tectoy Day, mano. Tectoy, Tectoy, tecnologia, qualidade, inovação. Tectoy, Tectoy, tudo garantido para a sua diversão. Tectoy, games, conexão, casa inteligente na palma da mão. Notebook, tablet e caixa de som. E pro seu negócio tudo em automação. Tectoy, Tectoy, tecnologia, qualidade, inovação. E olha aí, borracha, a gente tá aqui, ó, no salão aqui do Tectoy Day. E olha só, mano, o ambiente tá da hora, hein, mano. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vai começar o evento daqui a pouco, né? Uma palavra aí, o presidente da Tectoy. Pô, tá da hora, hein, gente. Pô, olha onde a gente tá. Caramba, tá aqui o colecionador do Tectoy Day, mano, ó. Mano, que eu tô fazendo aqui, borracha? E detalhe, eu nem fui convidado. Ah, caramba, nós entramos na raça, pulamos o muro, mano. Olha que da hora, mano. Vou mostrar pra vocês o 360, ó. Legal, hein, gente? Ó. Mostrando ali, ó. E outra, tem garçom. Vou mostrar pra vocês a comida aqui, ó. A galera tá comendo aqui, tem garçom pra todo lado, tudo protelado aqui, ó. Pô, da hora, hein, mano. Hoje vai ser apresentado aqui os novos produtos da Tectoy. Olha que da hora aqui, ó. Da hora, show de bola. São histórias, fazendo salve aí. Tudo de graça na faixa? É de graça mesmo? Posso pegar, não vai pagar nada, não? Olha só, gente. Isso aqui é o quê? Abacaxi. Abacaxi. Mas tem que ser muito idiota pra não saber qual é abacaxi, né? Ó, gente, ó. Verdadeiro, hein? Olha os copos, olha a lâmpada. É um negócio aqui, ó. Tem cerveja aqui, ó. Tem cerveja aí, ó. É, caramba. O negócio é bonito aqui, segurança pra tudo controlado aqui, ó, vem mostrando aqui. Esse aqui é o Tectoy Day, mano, é outro nível aqui, mano.
melancia. Eu nem gosto de melancia, mas nesse nívelzinho aqui, mano, nós até comemos, mano. Tem gosto de melancia mesmo. Que da hora. Gente, perdão. Salão grandão, hein, mano. Lá em cima é a área do Museu da Tectoy. Agora que ficou vazio, eu vou filmar o museu lá em cima, lá vai ser melhor, ó. Esse puffzinho pra sentar. Aqui, ó, é o self-service povão, tá ligado? Só que esse aqui é na faixa, hein, mano. Ó, tudo bagulho no espelho, mano. Mano, tem umas comidas que eu nunca vi, mano. Os pãozinhos ali, ó. Rapaz, eu não sei se isso aqui é uma planta ou se isso aqui é um enfeite. É uma terrível. Eu tô até com vergonha de perguntar se é de comer, hein, mano. É, cara, vou mostrar aqui a comida aqui, ó. Da hora, tem queijo aqui também, uva. Um pedaço de bolo ali da hora também. Meninas, manda um oi. É, cara, mato tá tendo. Olha só, mano, nem sei o que é isso aqui, mano. Nossa, o que é isso aqui? Mussarela de búfalo. Mussarela de búfalo? Eita peste. Eu nunca... Pode pegar um aqui? Pega um pra mim, por favor. Pega um pequenininho só pra... Esse, isso, esse aí. Pode ser. Vamos ver se é bom. Tem gosto de mussarela de búfalo mesmo. Tá, obrigado, amigo. Pode, pode sim. Tec, tec, toy, tec, tec, toy. Tudo garantido para a sua diversão. Tec, tec, toy, games, conexão. Casa inteligente na palma da mão. Notebook, tablet e caixa de som. E pro seu negócio tudo em automação. Tec, tec, toy, tec, tec, toy. Olha só, gente. Que evento maravilhoso, mano. Eu tô aqui, borracha. Tá estralando, gente. Olha que louco, mano. Olha aqui. Mas eu vou chamar aqui o palco Gilberto Novaes. Esse aí é o Gilberto Novaes, presidente da Tectoy. Gente, é a segunda vez que eu falo com tanta gente. Então, tô um pouco nervoso, mas vamos lá. Né? Perguntaram se eu ia fazer uma apresentação, mas eu não vou fazer uma apresentação. Né? Eu vou falar só um pouquinho. Eu acredito que é importante vocês saberem. Olha o tanto de gente. Quem é um parceiro de vocês? Contar um pouquinho dessa história. Porque muitas vezes as pessoas não têm ideia do que é a Transili. Né? A Transili foi a empresa que proporcionou a revolução das maquininhas. Gente, chegar presentes é fácil de usar e configurar. Oferece uma variedade de recursos que podem ajudá-lo a entender as necessidades específicas do seu negócio. EXSK Presentes, tornando o alto atendimento possível. Galera, a gente está aqui no Tectoy Day. Tá muito barulho, mas ó, o evento ainda está acontecendo lá do outro lado lá. Aqui, exposição do museuzinho da Tectoy, tá aqui, firme e forte, né? Tem muita coisinha diferenciada no rolê. Cara, eu consegui bastante informação sobre esse evento, mano. Olha que legal, mano. Esse evento, ele foi focado na automação. Então, tem uma galera aqui que veio conhecer as maquininhas novas que a Tectoy tá produzindo, as parcerias que a Tectoy tem com a Transili, né? E todo
parceiros, a Qualcomm também está envolvida aqui, né, como parceira comercial, e a Tectoy ela vem trazendo aí novidades no setor de maquininhas. E aí o que todo mundo quer saber, a parte de games, cara, consegui bastante informação, muita coisa eu não posso falar. Infelizmente tem coisa que eu não posso falar, pediram sigilo pra mim, eu fui abordado por uma das pessoas, por um funcionário da Tectoy, pediram pra mim não divulgar o vídeo que eu gravei, né, pediram pra mim não, assim, pediram daquele jeito, olha, por favor, não posta o vídeo, porque senão você pode prejudicar a empresa com os projetos, né, então, assim... Você pode aguardar aí, pai, porque eu vou falar um negócio pra vocês. Os caras é monstro, mano. Vai vir coisa, mano. Vai vir coisa, pode confiar que Tectoy, mano, vai chegar arregaçando em 2024, mano. Vai ser só emoção, pai. Então, vamos continuando aí e não dá nada. Tectoy, Tectoy, tecnologia, qualidade, inovação. Tectoy, Tectoy, tudo garantido para a sua diversão.